Bom dia, meu nome é João Carlos. Eu vim apresentar para vocês o artigo Towards a Philosophical Approach to Technology, Nature and Human Development, desenvolvido durante as classes de Ética e Filosofia com o professor Paulo Ribeiro. Esse artigo trata sobre uma visão do desenvolvimento humano, basicamente em volta da economia e as atividades que levaram aos impactos que nós podemos tratar e vamos apresentar ao longo do artigo. O artigo também discute algumas soluções e traz um novo modelo de negócio que pode trazer em si algumas vantagens para o nosso futuro, né, que seria um desenvolvimento mais sustentável. Bom, o artigo começa tratando sobre os caminhos do passado, de como nós chegamos até onde estamos, pois para entendermos o atual presente nós precisamos primeiro entender como nós chegamos até aqui, certo? Bom, os humanos sempre tiveram um pouco de medo do que não entenderam, isso é normal, algo creio que isso é intrínseco à nossa natureza. Mas no começo havia muito mais um encanto sobre a natureza, suas particularidades, o que ela podia apresentar, o que ela trazia ao homem, não só o que o homem gerava em relação a si mesmo, que é um caminho que nós vemos traçando desde então. Essa primeira imagem mostra a representação de Monet sobre alguns lírios que foram pintados, uma série de pinturas em relação a eles. Pode trazer a beleza particular e simples que a natureza nos apresenta. Isso aí foi o que nós conseguimos fazer ao longo do tempo, né, aplicando os nossos os sistemas econômicos, muitas das vezes baseados no consumo sem o devido retorno à natureza. Essas duas imagens trazem um pouco do reflexo do pensamento dos humanos em si, em torno do seu próprio, o que eles veem como desenvolvimento, né? Uma competitividade econômica, global, local, onde quer que você vá, e para estar à frente dessa competição, quem vai sendo esgotado são os recursos não só da natureza, mas recursos sociais também. Aqui nós podemos ver uma imagem trazendo uma representação de grandes empresas, né, que têm seus grandes lucros em cima, basicamente, de alguns meios de extração, sugando o planeta Terra em torno de ter um retorno econômico. E uma outra imagem representa a nossa forma de pensamento, onde nós utilizamos os combustíveis naturais, né, os fósseis naturais, árvores, tudo que o planeta nos dá para construir o que nós tratamos como desenvolvimento, mesmo que isso denigra o nosso próprio planeta, né, que é a nossa própria casa. What goes around comes around. Agora nós vamos falar um pouco do impacto desse método de pensar, esse estilo de vida que nós vemos levando há muito tempo. Isso vem sendo apontado como gerador de três principais crises que estão interconectadas: mudanças climáticas. Mudanças climáticas nada mais é que a mudança no ambiente. Então, se o ambiente muda, você chega no segundo grande crise, que é a perda de biodiversidade. Ou seja, o clima está ficando muito mais restrito, né? Como se a seleção natural fosse muito mais restrita forçadamente, porque as mudanças climáticas estão tendendo para pior, não para melhor, das pessoas, as mudanças boas, mas as mudanças são assim, estão acabando habitats naturais, né, dos animais, aumento de temperatura. Isso é um dos principais fatores que podem levar à extinção de espécies.
E também degradação de terras, que volta no ambiente também, né? Então são impactos em ambientes e seres. Um vai impactar o outro, uma vez que eles formam um ciclo só, não são coisas interdependentes, né? A degradação do solo vem muito mais voltada para despojo de resíduos depois de utilizações industriais, e o solo acaba ficando degradado também com práticas para produção de comida em massa. Por mais que essa comida não retorne, que o objetivo da comida, por mais que ele acabe com o solo, acabe com o planeta, o objetivo dela não é alimentar todos os seres do planeta. Então assim, nós temos alguns outros problemas intrínsecos aos seres também, os humanos, por exemplo, a fome, que é tratado no artigo. Isso é um gráfico que mostra um ponto de vista importante em relação à temperatura, né? Eu trouxe aqui um comentário de que a temperatura é um fator muito crítico para a extinção de espécies. Ela pode impactar direto, por exemplo, em bactérias que vivem nessas espécies, que nós precisamos de bactérias para viver, nós não somos só um mamífero vivendo e tendo tudo certo, tá tudo bem. Não só nós, como todos os outros seres também. É sempre uma interconexão aí entre esses reinos. Então, aqui mostrando sobre um aumento de temperatura, uma elevação de até 1,5 graus Celsius e o aumento de perda de habitat natural que pode acontecer com os mamíferos. Então, vai se tornando um ambiente bem desagradável e não propício para a vida no nosso planeta, com o acúmulo dessas ações aí ao longo do tempo de uma espécie em específico, que seria o Homo sapiens. Bom, there is no bee planet, então nós podemos desenvolver demais a ponto de botar todo mundo numa nave e mandar pro espaço, mas aí nós vamos ficar vagando no espaço para sempre. Não tem um outro lugar para ir, um outro planeta que a gente pode assim, vamos ficar utilizando o planeta Terra até ele acabar, depois a gente muda, vai para outro. Como se fosse, aí joga ele num buraco negro, recicla e vira energia, tá tudo bem. Mas não tem outro planeta pra gente ir, não é assim tão simples e não é uma maneira de agir com responsabilidade dessa maneira. Uma das formas de trazer mudanças aos nossos sistemas econômicos é um ponto de vista da economia circular. Aqui eu trouxe um gráfico presente também no artigo, apresentado pela Fundação Ellen MacArthur. Ela traz um gráfico importante aqui, traz dois ciclos, ciclo técnico e um ciclo biológico, em relação à economia circular, e a ideia é sempre fazer a utilizar o máximo possível, não só no setor de produção, mas verificar, por exemplo, no setor técnico, materiais que podem ser reutilizados, plantas que podem ser reutilizadas e utilizadas para mais de um motivo. E a reciclagem para fazer a volta dos produtos assim que possível para remanufatura. É muito importante também a questão da manutenção, que ela evolua junto com o design, para que os produtos sejam mais duráveis e com a melhor tecnologia possível para fazer essa durabilidade funcionar. Então é mudar um pouco a perspectiva, de tirar um pouco, de focar na utilização do produto e na responsabilidade do tempo dele como utilização, como ferramenta humana, e saber como retornar isso. Já na questão biológica, é muito mais sobre a utilização e a regeneração do solo, principalmente, pelos resultados e sobras de processos, sempre focando em utilizar sempre o que pode ser reutilizado e não atrapalhar mais ainda o solo para que ele possa se reintegrar. Uma da maneira pensada, um dos modelos que foi discutido e apresentado no trabalho é o Power as Service, que ataca principalmente o setor elétrico e a fabricação de equipamentos elétricos. O ciclo de Power as Service ele tende a levar para o fim um modelo básico de usar e descartar. Nós ainda precisamos usar e descartar, né? Não descartar seria como dar uma utilidade eterna para as coisas,
nada é eterno, né? Que nós estamos dependentes do tempo, tem que ter uma linearidade, mas que seja uma linearidade responsável e no final dessa linearidade não seja um descarte sem, sem fim, né? Que ele possa retornar para os processos de produção. Então ele requer principalmente que a análise seja feita primeiro de tudo que vai ser utilizado nos sistemas, no processo de produção, para que vai ser utilizado, o que vai estar envolvido, os materiais também. Depois entra a parte do design, que vai focar e vai trazer as principais características para agregar esses valores analisados na produção. Depois da parte da produção entra o serviço, que seria a utilização e a manutenção do que for produzido, dos ativos, por exemplo, o transformador de potência, um transformador de corrente, transformadores em geral. Então o serviço foca em aumentar a vida útil, o ciclo de vida do ativo, fazer com que ele sirva o melhor possível e assim que necessário as suas partes e ele como um todo, se possível, possam retornar para o processo de fabricação para poder integrar assim uma nova análise, um novo design e um novo serviço. Esse modelo traz algumas vantagens, por exemplo, um capital natural ele diminui drasticamente a necessidade de matérias-primas, extração de matérias-primas virgens, consumo de energia na fabricação, simplesmente por impor no design essas características e focar a produção em ter isso como principal atrativo de valor, né? Então é importante citar aqui que a criação do valor no cliente é importante também, porque se isso não agregar nenhum valor ao cliente, ele vai simplesmente tratar tudo como custo e com um sistema linear que vai com certeza apresentar custos menores. Bom, valor econômico, aqui nós temos algumas vantagens, principalmente para a concessionária, onde nós reduziríamos o custo de propriedade total e transformaríamos o CAPEX em OPEX. Então, assim, em vez de fazer um investimento inicial grande, o investimento viria ao longo do tempo pelos serviços, isso liberaria um capital grande, que normalmente fica preso ali no investimento inicial, né? Se torna um capital de investimento inicial. E que ia criar receita recorrente para o fabricante. Então, tratando isso como um modelo paralelo ao modelo convencional, não um modelo único, principalmente nos primeiros momentos, isso geraria uma nova entrada de receita, uma nova curva de entrada. Não uma nova, né, mas aumentaria a receita de serviços, na verdade. Isso é bom porque as contas são mensais, então se entra dinheiro mensalmente, fica melhor para ficar fazendo mágica quando você está tomando conta de uma empresa, né? Agora, se as contas são mensais e a entrada é esporádica, você tem que fazer uma gestão estratégica muito melhor do seu dinheiro. Bom, inovação para o futuro, isso inclui essa estratégia inclui muito risco também, que você vai trabalhar com coisas futuras, né? Não é só você ter uma bola de cristal, né? A bola de cristal tem o mínimo risco possível. Eu tenho uma bola de cristal que mostra as coisas, mas o risco dela é muito alto. É muito interessante. Bom, inovação para o futuro. Ela vai criar, esse modelo pode criar uma nova infraestrutura de rede resiliente, inteligente, eficiente. Isso focando no design, no modelo e com a ideia de que você pode ter projetos com custos maiores, uma vez que a concessionária não vai estar tão preocupada em trazer esse custo todo num momento inicial. Você vai dividir esse custo. Então você pode ter os produtos voltados para esse desenvolvimento sustentável nosso e não voltado para... Bom, o produto tem que acabar daqui a 30 anos para eu poder vender outro. Atualmente o modelo nosso econômico requer que a fabricante venda o máximo possível para ele aumentar o lucro o máximo possível, que é o que ele quer fazer. Então, se o modelo econômico não levar ele a isso, mostrar outras formas do fabricante ter o máximo de lucro, pode ser que ele mude a cadeia de produção dele. E depois a integração entre homem e natureza para alinhar o sucesso financeiro do negócio com a eficiência dos recursos, usando o mínimo de desperdício possível, focando na análise do ciclo. Bom, aqui uma simples comparação, não tão filosófica quanto apresentado no artigo, mas tradicionalmente o cliente normalmente é a concessionária, o fabricante ele tem que vender as unidades, o risco das unidades fica para o cliente, salvo em exceções de garantia e alguns outros contratuais. E o modelo potência como serviço,
o fabricante é o dono do ativo, ele tem que maximizar o desempenho, diminuir o downtime, né, que é o tempo que o ativo fica fora. O risco é transferido para o fabricante, que assume uma parceria a longo prazo com o concessionário. E aqui só apresentando em números alguns fatores que eu citei. Por exemplo, uma perda anual por imprecisão que um TC, por exemplo, pode causar, de um erro básico na leitura, pode gerar milhares de reais se você deixar ele ali lendo errado a sua fatura ou o quanto de energia que está passando. Então é importante que os equipamentos, principalmente de precisão, quando a gente está falando de transformadores de corrente ou transformadores de potência, sirvam bem, sirvam o máximo possível na sua qualidade. A transferência de CAPEX para OPEX é mais importante para a concessionária, uma vez que ela vai deixar de fazer um investimento inicial para fazer um investimento a longo prazo, com o retorno que normalmente vem para a concessionária, que é o retorno de investimento e ativo garantido pelo setor elétrico. Esse retorno agora estaria associado ao retorno do fabricante, não mais ao retorno da concessionária. E a concessionária teria então um serviço, uma taxa de serviço que englobaria todos os riscos do projeto para o fabricante. Bom, muito obrigado. Essa foi a apresentação do artigo Towards a Philosophical Approach on Nature to Human Development. Muito obrigado.